Olá, está começando mais um Pode Prosear, o podcast aqui da Record TV Goiás. E hoje a gente vai falar de pais, ou de pai, aquele que é pai e mãe ao mesmo tempo. Estou aqui diante de um. Roberto Martins, psicólogo, pai de duas meninas e atualmente pai mesmo. É. Sim. Pai e mãe, ainda que a mãe esteja por aqui presente também. Esteja presente também. Como é que é essa experiência de morar com os filhos, que em geral quando um casal se separa, que é o seu caso, até o meu caso também, os filhos vão morar com a mãe, né? Podia até explicar por que, que as crianças foram parar com você? Assim, no primeiro momento elas ficaram com a mãe, né? Viver um período com elas e depois eu assumi essa responsabilidade de cuidar delas. Até por um motivo de viagem da mãe, aí elas ficaram comigo, né? Então foi um desafio, porque de fato é algo que a gente não espera, né, Carlos? Assim, primeiro que uma separação, acho que em qualquer contexto, ela traz muitos prejuízos, né? E traz dano para a criança também, muito, a separação não traz? Muito. Principalmente numa fase de desenvolvimento, né? Que a gente preza muito para a criança nesse período, e aí que ela está em fase de crescimento, né? Cognitivo, social, e assim a gente percebe que há um impacto significativo. Elas tinham que idade quando? Tinham 9 e 12. 9 e 12. A diferença de 3 anos. A gente se separa tanto, né? Hoje em dia é difícil um casal que leva um casamento pela vida inteira, né? Sim. E a gente separa. E é tão banal, tão comum se separar que muita gente acha que é banal para a criança também, não é, né? Não, os impactos são consideráveis, e mesmo que não apareça no momento, a longo prazo eles vão dar sinais aí, a fatura vai chegar em algum momento. A conta chega. A conta chega. Que tipo de conta chega, assim? Que tipo de prejuízo a criança pode ter? Dependendo da fase, né? A criança, quando ela está lá nos primeiros anos de vida, ela não sabe verbalizar como nós adultos, né? Então ela vai apresentar isso de forma um pouco diferente, talvez uma timidez, uma certa irritação, né? Aquela criança que vai desenvolvendo alguns padrões que diferem um pouco das demais, né? Claro que não existe regra, mas aparece sim alguns sinais significativos, tais como esse, né? Dificuldade talvez na escola, no relacionamento, até mesmo na aprendizagem, são sinais assim, bem pontuais. Eu, como você, sou pai apenas de meninas, né? Você tem duas, eu tenho quatro molecas, né? Eu tenho molecas de 40 anos de idade a 9 anos de idade. Bacana. Quando eu virei pai, né? Eu tinha dúvidas até de como dar banho numa menina, né? Porque ela é uma menina, então você é homem, e existe todo esse estigma do homem, sim, sim, e tal, do macho, aquela coisa toda. Você teve esse tipo de dificuldade de ter que aprender a lidar com menina? Sim, sim. Apesar das minhas já terem um pouquinho, já assim, uma idade mais avançada, que podiam tomar banho sozinha, né? Mas, por exemplo, algo que para meninas, que é uma coisa para homem, né? Significativo, para a gente chegar e falar, pai, eu preciso de absorvente. Olha, imagina, para a gente que vem de uma cultura machista até, isso é um choque, né? Poxa, mas isso é função minha? E aí a gente conversava aqui antes de começar sobre essa ideia de dividir, né, passar mais responsabilidade para a mãe do que para o pai, não, isso é coisa de mãe. A gente percebe que é algo muito natural com o decorrer do tempo e a gente vai se adaptando e a coisa chega lá e compra sem nenhum problema. Eu me lembro que eu estava viajando de carro com a minha filha mais velha, ela adolescente, pré-adolescente, quando a gente teve um contratempo na viagem e isso acabou gerando a primeira menstruação dela, né, a famosa menarca. Né? E ela falou, pai, eu menstruei. E eu pensei, e o que é que eu faço? O que é que eu faço? Foi uma situação bem embaraçosa, porque eu nunca tinha pensado que ela menstruaria, e em casa menstruando comigo, o que eu tinha que fazer? Não me lembro da solução que eu arrumei, mas é uma situação embaraçosa, né? Sim, sem dúvida. E aí as outras questões, até mesmo, por exemplo, a mais velha, um dia conversando comigo sobre namoro, né? A questão afetiva. E aí você fica um pouco arredio com aquilo, né? A gente às vezes fica meio assustado, nossa, minha filha já está namorando, já está nessa fase, né? Há uma preocupação iminente. Então são assuntos que realmente, para nós, que somos pais e ocupamos esse lugar de pai e mãe, é delicado, até que a gente começa a se permitir, né? Conversar sobre o primeiro namorado, os primeiros namoros, também é um tabu, né, para um homem. Tabu. É um assunto em um sexualidade, assunto meio, sexualidade meio complicado. Né, para nós homens, assim, que a gente não pode negar, né, Carlos, que a gente vem de uma cultura. É.
por exemplo, pegar a minha idade, que é 45, aí, criado com os pais mais rígidos, que não tivemos esse ensinamento. Então, para a gente passar para os nossos filhos hoje, há uma dificuldade, porque é uma geração diferente. Né? A gente percebe que nossos filhos estão muito à frente da gente, né? Até meio de conhecimento, pega o celular e pesquisa algo, sabem tudo sozinhos. Né? De repente, a gente vai ficando à margem desse contato com os filhos e perde a oportunidade de falar de assuntos importantes como esse, né? Sexualidade, primeiro namoro. Né? Então, é um tabu, sim. Você é psicólogo, né? Além de pai, você é psicólogo, é um profissional. Tecnicamente, o pai deve se forçar para conversar esses assuntos, falando, eu não quero, eu me sinto sufocar com isso. Né? Mesmo assim, entender que você precisa, é necessário que você converse. Eu acredito, Carlos, que a gente precisa proporcionar um ambiente seguro para que isso aconteça. Né? Até porque são assuntos delicados. Eu percebo hoje, na prática clínica, que principalmente na fase da adolescência, eles se fecham muito por achar que os pais não conseguem ouvi-los. Não entende, né? Não entende. Né? Então, você vê o choque de realidade, de gerações, e aí é um comportamento muito comum, principalmente na fase da adolescência, esse isolamento. E a gente percebe que há uma dificuldade de ter um diálogo, até para assuntos como esse. Então, eu acho que é preciso criar um ambiente seguro, confortável, para os dois, né, para o pai e para o adolescente ou para o filho, na questão, né, e abrir o diálogo nesses assuntos. Eu acredito que é um grande desafio para nós hoje, né, pais, até mesmo conciliar essa ideia que a gente traz, né, de uma cultura talvez um pouco mais tradicional, conservadora até, diria, né, para uma geração que está muito aberta para o diálogo. A gente, humanidade, né, já superou essa coisa da mulher frágil. Né? A gente sabe muito bem, até por conhecer nossas mães mesmo, as nossas esposas, que não tem nada de sexo frágil, mas elas são, de fato, mais suscetíveis à violência, né? A injustiças, né? A agressões. A criação da menina é diferente mesmo. Tem que ser. Tem que ter essa proteção. É. Até por isso nós temos muito mecanismo hoje que protege, né? A própria mulher, a Lei Maria da Penha. Nós temos o ECA, né? O Estatuto da Criança e Adolescente, que preza pela formação integral das crianças, né? Do adolescente de forma geral. Porque a gente entende que, principalmente no universo feminino, há essa fragilidade. Embora a mulher hoje tenha sido guerreira, né? A gente pode até usar esse termo aí que... ocupando vários papéis, né, a casa, o trabalho, cuidar de filho, marido, né, e a gente percebe que mesmo assim elas estão assim mais vulneráveis, né, porque ainda existe. Independente de se é pai separado ou não, hoje na pauta que me apresentava você, tinha uma coisa muito, uma frase muito interessante, eu não sei de quem é, de que pai não é ajudante de mãe, né, ele não é um coadjuvante, ele precisa se inserir mais, né. É assim mesmo, o pai, mesmo pai casado, pai com a mãe junto, ele não é o auxiliar da mãe, ele tem que ter um protagonismo nisso também. Sim. Eu acredito sempre no papel de referência, né? Pai e mãe são papéis assim, importantes na vida de qualquer filho, né? Precisa ocupar esse lugar. E a gente vê muito acontecendo isso que você disse, quando há um processo de separação. Muitas vezes a criança fica ali no meio, né? Até mesmo quando há um litígio, então ela fica até mesmo como uma moeda de troca, às vezes, e um acaba assumindo mais uma responsabilidade que outro. Eu acredito que isso precisa ser muito bem trabalhado nos processos de separação para que a criança tenha menos impacto possível, né, no desenvolvimento dela. Mas mesmo pais que vivem juntos, o pai precisa ser mais presente. Sim, acontece muitas vezes de ter um papel muito omisso, né, por parte do pai. E acaba que é o provedor. Que é o provedor. Ele ocupa o lugar de provedor, mas falta, às vezes, a presença em outras áreas na vida da família, né? Então, ele se ocupa de prover ali, mas esquece de outras coisas importantes que são significativas. Eu me lembro de uma frase que era muito repetida, principalmente nas cidades menores, né, mais atrasadas e tal, que o pai fala assim, eu pão de comer aqui em casa, eu é que mando aqui em casa. Pô de comer era assim um... Sim. Era um negócio insubstituível e que não se pode ultrapassar, né? É a coisa mais importante que existe e tal. Hoje não, né? Até porque a mulher também põe de comer em casa. Sim, né? Antigamente tinha os papéis bem definidos, né? O pai era esse provedor, a mãe era do lar, né? Até hoje, quando você vê
As pessoas mais antigas vão preencher um documento, qual é a prova? Do lar, né? Quase não tem mais. Quase não tem. Dona de casa, quase não tem mais. Mas traz esse ranço, né, dessa cultura de que a gente tinha esses papéis. Hoje isso mudou, né? A mulher está saindo mais para ocupar os espaços dela, né? O homem também. E aí a gente vai ter outros problemas até gerados por isso, que é essa ausência dos pais, né, em algum momento na vida dos filhos. Mas... afetivamente ele tem um prejuízo, a criança tem um prejuízo com o pai, que é provedor, né, que está sempre em casa, mas conversa pouco, divide pouco as coisas dele com as crianças, leva pouco para passear, pouco ao futebol, quando vai pescar é para se livrar deles. Essa ausência afetiva faz falta para a criança. Faz falta, sim. Assim, os teóricos que estudam, Carlos, o desenvolvimento da criança, ele vai falar que esse primeiro vínculo do pai com a criança, ele é importantíssimo, principalmente nessas questões aí, para a criança se sentir segura, ter um apego seguro, entende? Então, isso vai perdurar, não só nesse momento, mas em todas as situações na vida do filho ali, é importante essa presença, né, que transmite segurança. A gente vê hoje, assim, que são dois extremos. Quando a gente protege demais, a gente estraga, é fato, mas quando você se ausenta, né, essa criança vai ficar vulnerável, vai faltar também aí essa presença, que é significativa para que ela não se torne uma pessoa, às vezes, insegura, que tenha dificuldade nas suas escolhas futuras. A gente percebe muito isso no ambiente terapêutico. Eu imagino que você deve ter vindo de um ambiente parecido comigo, em que as manifestações de afeto eram muito poucas também entre pai e filho. Sim. De afeto, de beijo, dizer eu te amo. Né? Eu vi pais beijar os seus filhos há bem pouco tempo e vice-versa. Uhum. Também deve ser importante para a formação de uma criança. Sim, sim. E aí você falou importante porque... Ah, desculpa. Sobretudo beijar homem. O pai beijar o menino homem, né? O filho homem e vice-versa. Isso é uma coisa que tem sido rompida, e dizer eu te amo também, sim, tem sido rompida agora. Com menina sempre foi mais fácil. É mais fácil. Mas eu venho de uma cultura dessa forma aí. Então, às vezes é até difícil, a gente fala, como é que eu vou passar o que eu não recebi? Né? Ah, é um desafio muito grande até para nós pais dessa geração, que a gente precisa quebrar muita coisa. Eu até certo tempo tenho dificuldade, até pouco tempo atrás, dificuldade com isso. Mas a minha filha mais nova... ela tem quebrado isso, porque ela é muito melosa. Beijoqueira, carinhosa. Então, vai quebrando esse padrão de rigidez que a gente traz justamente desse crescimento ali, né, na infância, onde não houve o carinho, não houve o afeto como deveria. Então, vai fazer falta, sim. E talvez a gente fique um pouco mais distante. A gente supre de outras formas. É claro que nós temos essa capacidade criativa de se refazer, mas às vezes falta nesse lado. E não tem problema nenhum, e é saudável que o pai manifeste o seu afeto com beijos, com palavras carinhosas para o filho, o homem, até barbado também. Né? Sim, sim. E é bacana, né, quando a gente vê isso acontecendo. Né? Eu acho bem legal. Muito legal. Mas é um desafio porque a gente vem de uma cultura que realmente ela chega um momento que ela vai interferir nessa relação mais afetiva, mais amorosa, né? Até mesmo de expressar através de gestos, né, carinhosos. Como é que é hoje o castigo do pai moderno? Como é que o pai moderno hoje castiga o seu filho que fez uma coisa errada? Ou repete coisas erradas assim? Hoje é muito comum, eu vou tirar seu celular. Aí é castigo. Um castigo, e aí dá problema, né? Porque é o único meio que eles estão ali interagindo fora. Então, tem sido muito comum, e eu escuto muito isso, eu tirei o celular do meu filho, porque pisou na bola. É razoável esse castigo? Na minha percepção, Carlos, isso é coisa minha, né? Eu vejo que, por exemplo, acho que benefício que a gente não toma. Isso pode gerar, na minha concepção, isso gera outros conflitos. Uma revolta, né? Claro que a gente vai ter que trabalhar isso num contexto posterior. Mas tem um castigo possível? Mas eu acredito que há conversa. Né? Conversar mesmo. Conversar, até mesmo, por exemplo... privar ele de alguns benefícios que ele teria no futuro. Então, você não vai ganhar isso, né? Mas tirar aquilo que já pertence, eu acho que isso pode... Entendi. Você entendeu? Na minha concepção, talvez isso possa trazer um dano, né, para o desenvolvimento aí da criança, do jovem, de forma geral. Né? Então, conversar é melhor. Conversar, abrir o diálogo. A gente vive hoje, Carlos, assim, na experiência que a gente tem de clínica, vai percebendo que o diálogo está abortado. Não só entre pais e filhos, mas de forma geral, a gente hoje está perdendo muito isso. Né? Roberto, a prosa está boa demais, mas a gente só tem 15 minutos, faltam só 11, 10 segundos, acabou. Obrigadíssimo aí pela sua companhia aqui. Eu que agradeço pela oportunidade. Eu espero ter uma oportunidade. Obrigado. Para você, até a próxima.